Olá, eu sou Rafaela Vivas. Está no ar mais uma edição do Justiça Agora com as notícias do Poder Judiciário. Um casal que enfrentou problemas em uma viagem de ônibus do Rio de Janeiro, capital, para Montes Claros, Minas Gerais, deve ser indenizado por danos morais pela plataforma online que intermediou a venda dos bilhetes. Cada um dos consumidores deve receber R$5.000 pelos transtornos, que incluíram atrasos, sujeira no veículo e gastos adicionais. A decisão é do Tribunal de Justiça de Minas, que manteve sentença de primeiro grau. E o Tribunal de Justiça de São Paulo negou o pedido de reintegração de posse de uma edificação localizada em área ribeirinha da usina hidroelétrica de Paraibuna. O pedido foi feito por uma companhia que alegou ter posse da área em razão da concessão para fins de geração de energia elétrica. O relator do recurso, desembargador Souza Neri, apontou que foi outorgado à concessionária o direito de uso dos potenciais de energia hidráulica, não a posse da área. O Justiça Agora fica por aqui. Continue com a nossa programação.